pôr na frente, tu vai, que é para os caras não errar o caminho lá na frente. Se eu não pôr na frente, tu vai na frente, que é para aprumar o caminho, para os camaradas não passar direto.
filmar! Aí desce de primeira aí, Gonzaga. É o Graxa! Pode descer de primeira aí, Gonzaga. Pode aprumar só o guidão. Vem, vem, vem. Pode descer brecado, devagarzinho. Quando chegar aqui assim, aí você solta. Quando chegar, passar dessa raiz aí, ó. Assim não, macho, desce reto. Desce reto, rapaz. Chega, Graxinha, descer que os cabas não descem não. Pega nos galhos, nos galhos. É o homem Graxa. Agora lascou. Tu vai rodear? Não, pô, desce aqui, homem. Cadê o capacete, Graxa? Não, ele tá com o capacete. Traz o capacete aí pra ele descer. Luiz Gonzaga! É o Graxa! Monta na moto, rapaz. Tu de chinela aí, tu vai torar tua chinela, macho. Monta na moto. Desce freado. Bora, rapaz, vamos passar meio dia aqui nessa ladeira. Desce com ela travada, desce com ela travada. Depois dessa raiz aqui, ó. Aí pode soltar. Pode vir freado, pode vir freado. Os dois, venha devagarzinho, botando o pé no chão, devagarzinho. Os pneus não derrapam não, que tá dentro do trilho. Quando passar da raiz, você pode soltar.
Desce com ela funcionando também. Tanto faz. Novo apelido de novo. Vaca véia, mijou pra trás. Agora? A minha tá com o acelerador travando. Quase eu vou meter na rua. Descendo todo Santa Cruz. Nem subindo. Ele não é doido não. É doido, é? Bota aqui, rapaz. Você não chega aqui, ó. Sai do meio! Vem, Graxa. Descendo de trás. É rio. Pra tirar depois vai dar trabalho. Chegar no rio ali, eu vou chegar com a força. É. Graxa doido. Não, que eu vou com capacete, eu vou deixar aqui sem capacete. Bora!